Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo, eu estou aqui na praia de São Bento, no município de Maragogi, essa praia que fica ao sul da cidade de Maragogi, e hoje eu vou te levar para um passeio sensacional, um passeio inédito aqui no canal, que é para as Croas de São Bento. Um lugar impressionante, pessoal, vocês vão ver imagens que eu fiz para vocês nas Croas de São Bento, um lugar que eu não tinha ido ainda, já tinha ouvido falar muito, apesar de morar aqui na região, mas não conhecia as Croas de São Bento. E nesse vídeo vocês vão ver que lugar espetacular. Então, estamos aqui na praia, né, de São Bento, que é um povoado de Maragogi. E vocês sabem que eu já fiz vídeo, quem acompanha o canal sabe que a água aqui na beira-mar de São Bento, ela não é azul igual o restante de Maragogi, né? Tanto São Bento como a praia do Camacho não tem uma água tão azul quanto o resto de Maragogi, mas não se deixe enganar, pois essa água azul é somente aqui na beira da praia. As Croas de São Bento é um espetáculo, pessoal. Então fica no vídeo, não sai do vídeo, porque senão vocês vão perder as imagens sensacionais desse paraíso que fica aqui em São Bento, Maragogi. E esse passeio, pessoal, que vamos fazer aí nessa embarcação, é bem rápido para chegar daqui até as Croas de São Bento. Para subir na embarcação é fácil, vocês vão ver daqui a pouco. O marinheiro coloca uma escadinha aí bacana e dá para subir tranquilamente. Então vocês já vão vendo aí, ele vai organizar a escada para o pessoal subir. E como eu falei, né, a água aqui ela é um pouco mais escura, estava até bem turva por conta aí que choveu na noite passada. E a água está dessa cor. Ela não tem uma coloração azul, como eu fiz no último vídeo de São Bento. Ela tem uma coloração meia transparente, mas a areia é bem escura. E quando você começa a entrar de mar adentro, a água vai começar a mudar de cor até chegar no azul sensacional. Portanto, se você vier fazer esse passeio aqui, não fica surpreso com a cor da água, nem decepcionado quando chegar à beira-mar, porque as Croas de São Bento é bem azulzinha, entendeu? Então vocês vão ver nas imagens aí. E o contato vai estar aparecendo aí na tela, caso vocês se interessem em fazer esse passeio incrível. Então vocês vão ver as imagens, então por isso que eu peço, fica no vídeo que vocês vão ver que lugar surpreendente. Então vou deixar aqui na tela o número aí para você fazer o passeio, para você contatar e fazer o passeio. Vou deixar também o Instagram na descrição. Vou deixar também o Instagram do meu amigo Jonathan, que faz aí imagens com drones sensacionais. Se você quiser vir aqui à região e fazer imagens com drones, então você vai fazer aí com o Jonathan, além de fotografias profissionais. E vou deixar o Instagram dele na descrição. A página dele é o Drone Goji. Tem a página no Instagram bem bacana e vocês podem seguir por lá. E o valor do passeio, pessoal, por pessoa, fica aí por R$100. Já com o snorkel incluso, né? Se você chegar aqui nas Croas de São Bento, tem aí várias espécies de peixes para você observar e vai precisar aí do snorkel, né? E também, pessoal, se você chegar e falar que foi fazer o passeio por indicação aqui do canal, vocês vão ganhar aí a água mineral geladinha e também a bolacha fino sabor de Maragogi. A tradicional bolacha de Maragogi, que é muito gostosa, tem ela salgada, tem ela com a cobertura doce, uma bolacha muito boa. E vocês falando lá que foi através do meu canal, então vocês vão ganhar aí tanto a água mineral geladinha quanto a bolacha para fazer um lanchinho no seu passeio, hein? Olha aí que bacana. Então fica a dica para vocês aí desse paraíso, entre em contato aí, já marca o teu passeio e vocês vão ver que lugar espetacular. E vocês vão vendo aí, já estamos na parte dos arrecifes, bem próximos das Croas de São Bento. E hoje, pessoal, a maré foi em 0.3.
E o pico mais baixo às 11h45. Eu digo foi às 11h45, 0.3, porque eu estou narrando esse vídeo depois, hein? Deixando bem claro aí, né, pessoal, que são embarcações autorizadas pela Marinha do Brasil e também possuem os coletes. Então são embarcações que comportam aí até 8 pessoas. A Marinha aprova até 10 pessoas, né? Mas para ser aí mais seguro, até 8 pessoas. E vocês vão vendo já o espetáculo a partir de aqui. Então, pessoal, vocês estão vendo essa embarcação aí na frente, tem uma moça em cima e ela está aí fazendo vídeo com o drone, né? É uma tendência que está chegando aqui nas praias com essa nova tecnologia. Sei que drones não são de agora, mas muitas pessoas aí não sabem ainda, né, que tem esse trabalho aí do pessoal aqui na praia com drones. Mais uma vez reforçando, tem aí o meu amigo Jonathan da página aí Drone Goji. Eu vou deixar na descrição o Instagram dele, então vocês podem seguir por lá e entrar em contato com ele, que ele faz esses vídeos sensacionais. Inclusive, ele me cedeu vídeos aqui para o canal, hein? E vai estar aqui nas próximas imagens para vocês, vídeos feitos aí com o drone dele. Inclusive, pessoal, foi a primeira vez na minha vida que eu pilotei um drone. Ele me deixou pilotar um pouco lá, cara, uma sensação sensacional para mim, que sonho em ter uma máquina dessa. Então, uma maravilha. E aí vocês vão ver algumas imagens, inclusive tem uma pequena aí que foi eu que fiz. Aí tá a embarcação do pessoal que faz mergulho aí com cilindro, aqui também tem. E aqui acabamos de chegar nesse paraíso, pessoal. É diferente de todas as outras piscinas naturais que eu já fui, né? Na verdade, aqui são as Croas, não é uma piscina natural, mas é aqui logo em frente ao banco de arrecifes. Fica essa prainha dentro do mar. E a partir daí vocês vão vendo imagens feitas com o drone. Quero agradecer aí ao Jonathan do Drone Goji, que se disponibilizou, né, me levou de carro até São Bento, me proporcionou aí esse passeio muito bacana. Ainda fez imagens para mim sem me cobrar nada. Eu sou muito grato. O cara que chegou aqui em Maragogi para somar. E eu fico muito feliz aí em conhecer esse amigo, né, novo. Ele veio de São Paulo e agora está fazendo esse trabalho sensacional. Então, pessoal, dá uma força aí e segue aí o Drone Goji. Está na tela aí o Instagram e também vai estar na descrição. E vamos começando aqui com imagens aéreas desse paraíso. Vocês vão vendo que tem uma praia no meio do mar. Que lugar incrível, pessoal. Eu vou depois caminhar por essa praia e vocês vão ver como é sensacional. É muito diferente de tudo que eu já vi aqui. Eu fiquei surpreso. Eu já tinha visto fotos, mas pessoalmente é outra coisa. E eu que não sou besta nem nada, só aproveitando aí. Se você gostar desse vídeo, não esquece do teu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Ativa o sininho para receber novos vídeos. E compartilha aí com seus amigos nas suas redes sociais. Desde já agradeço a todos vocês.
Então, pessoal, a Praia de São Bento é a última praia ao sul do município de Maragogi. Maragogi tem 10 praias e São Bento é essa que nós começamos o vídeo. É também um povoado. Em São Bento é onde se encontra o Mosteiro de São Bento, um lugar histórico e muito bonito. Tem vídeos aqui no canal. E quem vem à Praia de São Bento acaba se deparando lá na beira da praia com a água com a coloração mais escura, uma água que não é azul. Só que São Bento esconde esse segredo de muitas pessoas que não conhecem. São aqui as croas. Então, você fazendo esse passeio magnífico, vai ser uma viagem inesquecível. Eu mesmo estou muito feliz aqui, pessoal, por ter conhecido esse lugar. Minha primeira vez aqui, eu ouvia muito falar. Meu irmão já tinha vindo aqui e tinha me falado também que era muito bonito. Vi aí comentários que o pessoal falava que é a piscina natural mais bonita de Maragogi. Tem gente que chama de piscina natural. Aqui não é exatamente uma piscina natural, né? É uma praia que se formou aqui. É ao lado dos arrecifes, é uma croa, é o nome certo do lugar aqui, Croas de São Bento. É incrível mesmo. Agora eu vou caminhar daqui até lá no final dessa faixa de areia, para vocês verem. Além do mais, olha essa água, pessoal, cristalina demais, demais mesmo. Outra coisa, eu fiz também aí o uso do snorkel, né, observando os peixinhos. Tem muito peixe. Além de peixe, eu vi várias espécies de corais. Eu vi também a estrela do mar, aquela estrela que tem as 5 pernas. Tem várias espécies aí, né, de estrelas do mar. Eu vi também uma pequena moréia entre os arrecifes. É outro mundo. Quando você coloca o snorkel que começa a olhar embaixo d'água, é outro mundo, parece outro planeta. É muito lindo. E eu estou aí bastante feliz também porque inscritos vinham me pedindo desde o começo do canal para eu mostrar as croas de São Bento, que é um lugar muito bonito, um lugar especial. Mas muita gente acha, né, que nós ganhamos dinheiro aqui com o número de inscritos, mas nós não ganhamos dinheiro com o número de inscritos. É muito importante que você se inscreva, é sim, porque você vai ativar o sino, você vai estar ligado no canal, receber notificações, mas nós ganhamos com visualização. E ainda não temos as condições de estar pagando passeios, entendeu? E eu fico muito feliz quando surge assim o convite para fazer esses passeios. Então é muito bacana conhecer lugares aqui que nós não conhecemos, mesmo sendo nativo, né? Mas é aquela questão, como eu falei para vocês, as condições de estar pagando o passeio, né? E eu fiquei muito feliz em conhecer esse lugar espetacular. Pessoal, olha só que lugar. Bem, ter o privilégio de ter uma praia dentro do mar é para poucos, hein? Então, só para quem vem aqui nas Croas de São Bento. Tem banco de areia? Tem. Mas o banco de areia, a maioria aí é ligado à beira-mar, né? Então, não se parece nada aqui com esse lugar. É sensacional, é muito diferente. E vocês vão vendo que eu estou andando pela areia aqui. Não é uma coisa pequena, não. É extenso. As imagens de cima parecem ser pequeno, mas você compare com o tamanho das pessoas quando tiver com a imagem aérea. E vocês vão comparando aqui também com as imagens de baixo. É bem extenso. E vai seguindo o vídeo aí, pessoal, que eu vou até lá no final para vocês verem. Continuando, pessoal, antes que eu esqueça de falar, o passeio aqui dura em média 2 horas e meia. Então, pode até ultrapassar aí, você vai aproveitar bastante isso aqui. Lembrando aí que as águas são mornas, hein? Então é para entrar na água, relaxar, e ainda mais
com essa água cristalina. Eu não sei vocês, mas eu fico muito, muito feliz quando encontro um lugar com águas cristalinas que você, da profundidade que está, consegue ver os seus pés. Eu acho sensacional. Vocês vão vendo aí esse espetáculo. Lá no meio da imagem está o Mosteiro de São Bento, né? Naquele morro que está bem no centro da imagem. Outra coisa, São Bento está aqui ao lado de Japaratinga. Se você está hospedado aí em Japaratinga também, dá para vir fazer aqui as cruzes de São Bento, né? Vocês podem pegar aí vans para chegar até São Bento, os aplicativos, pode ser táxi. Então é muito fácil chegar em São Bento para você que está em Maragogi, São José da Coroa Grande, Japaratinga. Então, um lugar incrível, incrível mesmo. Eu espero que vocês estejam gostando desse vídeo. É simples, pessoal, mas eu faço aí com todo carinho para vocês. Fico feliz em poder estar aí atendendo o pedido de vários inscritos já há muito tempo me pedindo para filmar as croas de São Bento. E realmente, o que vocês falaram, vocês que me pediram aí, é incrível mesmo. Eu nunca vi aqui, eu não sabia que era tão bonito desse jeito. Fiquei muito surpreso mesmo. Então vou deixar vocês aí com mais algumas imagens. Muito obrigado, pessoal, pela presença aqui. Muito obrigado pelo carinho. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo. Valeu!